Muito boa tarde, prezados companheiros. Muito boa tarde, prezadas companheiras. Muito boa tarde, prezados amigos e amigas. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas aqui na Rede da Resistência, aqui no canal da Resistência do YouTube. O brasileiro já sabe quem é Jair Bolsonaro, né? Mas agora é o mundo que começa a temer, é o mundo que começa a ter a percepção de que o Bolsonaro representa um risco não só para o Brasil, mas que o Bolsonaro pode representar um risco mundial, né? O jornal britânico The Guardian afirmou editorial que Jair Bolsonaro virou um perigo para o Brasil e para o mundo. O jornal britânico lembra que Bolsonaro, um presidente de extrema-direita, tem um histórico de atacar mulheres, homossexuais e minorias. E louvou medidas autoritárias de torturadores. O pesadelo se provou ainda pior na realidade. Ele só não usou uma legislação da ditadura para perseguir críticos. Ele não só usou uma legislação da ditadura para perseguir críticos, como também viu o desmatamento da Amazônia atingir seu maior nível. Permitiu que o coronavírus se alastrasse sem controle, atacando medidas restritivas, máscaras e vacinas. Então aquilo que a gente temia, aquilo que a gente suspeitava que pudesse acontecer, cada vez mais se torna algo concreto, algo palpável, né? Bolsonaro, ele cada vez mais leva o país para um isolamento internacional. Não só o isolamento sanitário. Não só o isolamento sanitário. Bolsonaro pode levar o Brasil para um isolamento econômico, com gravíssimas consequências para a nossa economia. Vocês não imaginem, prezados amigos e amigas, que todas essas estripulias que o Bolsonaro faz dentro do Brasil, que elas não tenham repercussão internacional. Vai chegar uma hora, se as coisas continuarem nesse ritmo, que as grandes empresas internacionais, as redes de supermercado, elas vão dizer o seguinte: olha, nós não queremos produto que venha do Brasil. O presidente é um genocida, o presidente é contra os indígenas, o presidente persegue a comunidade LGBT, o presidente é um devastador da Amazônia, o presidente é uma pessoa que estimula condutas que vão contra todas as recomendações da Organização Mundial da Saúde na gestão da pandemia. Por que razão alguém vai prestigiar o Brasil como parceiro comercial? Esse é o problema, gente. A prática, esse é o problema. O Bolsonaro hoje, ele se tornou um estorvo. Ele se tornou um estorvo para todo mundo. Se tornou um estorvo pro setor, né, da indústria nacional, que vinha construindo, né, um cenário mais competitivo de expansão no mundo. Se tornou um estorvo para a classe trabalhadora, se tornou um estorvo para o empresariado e se tornou um estorvo para o povo brasileiro, de uma forma geral, que se vê jogado à própria sorte em meio a uma pandemia onde o Brasil não tem governo, né? Então, essa percepção, né, que é uma percepção que nós aqui no Brasil já temos há mais tempo sobre o risco que o Bolsonaro e os seus familiares representam, já não é uma percepção que só o Brasil tem. O mundo começa a observar.
E isso é muito grave. Isso é muito grave. E se torna ainda mais grave quando a gente olha para o horizonte futuro e não vê nenhuma sinalização. Como a gente não enxerga nenhuma sinalização de que o governo possa mudar de atitude. O Bolsonaro, ele tem uma necessidade de especular com ignorância. Ele tem uma necessidade de jogar com a ignorância. Ele foi a Chapecó. Chapecó é uma cidade no oeste catarinense que viveu um momento muito delicado da pandemia e que fez um lockdown, tomou um conjunto de medidas de restrição de circulação e assim por diante. O Bolsonaro foi a Chapecó mentir para as pessoas. Foi lá de forma irresponsável mentir para as pessoas e dizer, sem nenhuma base científica, não há nenhuma base científica para dizer isso, que as pessoas ficaram curadas por conta da cloroquina, que Chapecó conseguiu vencer o seu momento mais delicado e mais grave da doença por causa do tratamento precoce. Gente, isso é uma irresponsabilidade científica. Mas é um presidente da República, o cara que diz isso para a população, estimulando as pessoas a consumirem um conjunto de medicamentos que já comprovadamente os fabricantes e a indústria já disse que eles não têm eficácia. Que eles não têm eficácia. Que eles reduzem, né, a resistência do organismo, que eles atingem o fígado, que eles atingem o pâncreas, que eles atingem o sistema renal. E mesmo assim, gente, um presidente da República vai lá e diz para as pessoas que a cidade conseguiu passar pelo momento mais delicado da doença porque as pessoas tomaram cloroquina. Gente, um negócio como esse não existe em lugar nenhum do mundo. Ou vocês acham que esse monte de bobagem que ele disse em Chapecó hoje não vai repercutir fora do Brasil? Ou vocês acham que esse conjunto de idiotice, esse conjunto de imbecilidade que ele disse em Chapecó hoje, vocês acham que isso não vai ter repercussão internacional, gente? Claro que vai. Claro que vai. Isso aprofunda cada vez mais o isolamento, né, do Brasil. Vai perdendo o respeito da comunidade internacional. Vai perdendo qualquer nível de credibilidade da comunidade internacional. É isso que nós estamos assistindo, gente. Infelizmente, é isso que nós estamos assistindo. Então, meus queridos companheiros e companheiras, né, é muito grave, é lamentável, é muito sério. O editorial de um dos principais jornais da Inglaterra se referia ao Bolsonaro como um líder político da extrema-direita que hoje oferece riscos, não só ao Brasil, mas oferece riscos ao mundo. Ao mundo. É isso que é um dos principais jornais da Europa, um dos principais jornais da Inglaterra, o jornal The Guardian, publica hoje no seu editorial, fazendo uma avaliação catastrófica, uma avaliação assustadora sobre o momento que nós estamos vivendo no Brasil. Essa é a verdade. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem ainda não deu like, pode dar um like. Você está aqui na Rede da Resistência. Eu estou conversando com você sobre essas notícias de hoje, que nos informam sobre a repercussão internacional, que nos informam sobre a leitura que o mundo faz do Brasil. A gente até intui, né, gente? A gente até imagina. A gente até imagina, mas quando a gente lê num dos principais jornais do mundo o que eles escrevem sobre o Bolsonaro, uma outra coisa que a gente percebe é a covardia da mídia brasileira. É a covardia da mídia brasileira. Porque um jornal da Inglaterra tem a coragem de colocar num editorial e dizer num editorial quem é o Bolsonaro.
coisa que os jornais aqui dentro do país não têm coragem de fazer. É necessário que o jornal da Inglaterra, tenha coragem de dizer no editorial o que eles disseram, se era a respeito do Bolsonaro, porque a imprensa brasileira não tem coragem de fazer isso. É uma imprensa amordaçada, é uma imprensa covardada. Né? Ao ponto de que, hoje, é preciso que a imprensa internacional denuncie. Na época da ditadura acontecia muito isso. Na época da ditadura acontecia muito isso. Para você poder denunciar o que os militares faziam dentro do Brasil, muitas vezes as pessoas tiveram que recorrer à imprensa internacional, por conta do alinhamento, por conta da sabugice, por conta da covardia, por conta da subserviência da imprensa brasileira aos militares e agora, de certa forma, novamente aos militares, mas né, intermediados pelo Bolsonaro né, e por tudo aquilo que ele representa. Então, eu me preocupo muito. Me preocupo muito por conta da própria repercussão internacional. Quer dizer, nós somos um país fortemente exportador, somos um país que depende muito da sua capacidade de exportação para buscar o resultado da sua balança comercial. E na medida que o Bolsonaro conduz o Brasil para um isolamento internacional, é evidente, é natural, que o Brasil corra risco de perder mercados. E que, eventualmente, alguns países comecem aos poucos a dizer: olha, nós não queremos mais, nós não queremos, né, produto que foi cultivado em terra indígena, nós não queremos produto que foi cultivado em área desmatada da Amazônia, nós não queremos produto que vem de, né, uma área destruída do Pantanal. É isso, gente. Infelizmente, é isso. Quer dizer, o Bolsonaro vai criando o ambiente, vai criando um ambiente, um espaço de isolamento do Brasil na própria comunidade internacional. E isso vai ter um preço muito caro. Isso vai ter um preço muito caro, né? Essa é a preocupação maior. Esse é o problema maior, né, do que representa o conteúdo de uma entrevista como essa que hoje ele deu no jornal The Guardian, né? Coloque aí, por favor, a hashtag Fora Bolsonaro. Coloque aí para mim, né, a hashtag Fora Bolsonaro. Me informe aí a cidade onde vocês acompanham a nossa transmissão. Como é que chegou aí a qualidade do áudio, como é que chegou a qualidade do vídeo. Você já clicou lá no sininho? Né? Você pode também mandar aqui o seu superchat. Né? Você pode encaminhar o seu superchat aqui no YouTube, fortalecendo cada vez mais a rede da resistência. Forte abraço. Continuamos ligados, ao vivo, na rede da Resistência.